Prazer com todos, meu nome é Roberto Faria, esse aqui é para apresentar aqui o violino do meu amigo Dover Gomes. Esse violino é um violino chinês, né? Um violino chinês, ele é harmonizado, ele é um violino chinês obviamente bem melhorado, né? Uma voluta bonita aqui, não sei se dá para ver. É um belo violino, Jefferson. Fez o cavalete dele, né? Um belo cavalete também, quem quiser o contato do Jefferson. E é isso, recomendo aí, fica aí a dica, Dover Gomes. E o contato eu vou deixar na descrição do vídeo, né? Para quem tiver interesse de procurar aí o Dover, tá certo? Deus abençoe vocês, paz Deus.